baratas voadoras atacando a gente. Oi, gente, como vocês estão? Tudo bem? Eu sou a Tia Sami e hoje eu vou falar pra vocês, aqui no vídeo eu conto pra vocês como foi que a gente conseguiu ultrapassar os limites, assim, conseguiu suportar aquele calor, porque aqui no Rio de Janeiro tem feito muito calor, a gente tá em fevereiro, lógico, né, verão, é muito calor aqui no Rio. E eu confesso pra vocês, eu gosto muito do verão, gosto muito, porque a gente fica mais à vontade, a gente vai à praia, a gente toma banho toda hora, a gente fica, né, mais livre, eu acho, eu faço umas coisas, o dia é mais longo, prefiro o calor, sério. Mas teve uma época que tava muito quente, assim, foi um ano até que foi muito quente aqui no Rio de Janeiro. Já tem muito tempo, o Luiz Felipe e a Stephanie eram pequenos e a gente morava numa casa só de laje, não tinha telhado e não tinha ar-condicionado. A gente tinha um ventilador. Foi assim que a gente foi morar lá, né? E as crianças ainda eram pequenas. Então, depois não. Depois meu cunhado fez um telhado, né? E o Homem-Aranha lá, meu cunhado salvou a gente. Fez um telhado, aí a casa ficou mais fresquinha. Nós compramos ar-condicionado, instalamos, aí ficou mais fresquinho. Mas teve um ano que o frio foi muito frio, a gente ficava de meia, de touca, porque era só de laje e era muito frio dentro de casa. E no calor, era muito calor. Então, eu vou falar aqui nesse vídeo como que a gente fez pra enfrentar aquele calor que a gente passou lá, nunca mais a gente esquece. Mas antes, coloca aí seu like de carinho, se inscreve no meu canal que eu tô amando, a gente tá quase 140 mil inscritos, gente. Vocês são demais, muito obrigada, tem muito que agradecer. Mas eu vou contar pra vocês que eu fico lembrando de algumas coisas, eu fico doida pra contar pra vocês, né? Mas a gente se divertiu até, a gente sofreu, mas a gente se divertiu. Então vamos lá. Então, gente, quando eu acordava naquele calor, um calorão, né? Eu já tirava o pijama e já colocava uma roupa de banho, uma roupa de piscina, uma roupa de praia. Por quê? Porque lá fora tinha um chuveiro pertinho da cozinha, assim. Então eu tava na cozinha fazendo comida, já ia lá pro chuveiro, me molhava. Entrava com pano de chão, assim, fazendo as coisas. Fazia comida, fazia, arrumava a casa, tudo de biquíni molhada. Porque era muito calor. E final de semana a gente procurava ir sempre pra praia, né? Saía cedo, ia pra praia, voltava, ficava um pouquinho em casa, voltava pra praia. Até tarde na praia, até de noite, porque muito quente. Essa era uma das coisas que a gente fazia pra fugir do calor. Trocava de roupa e toda hora se molhava, as crianças também se molhavam, a gente tinha uma piscininha lá fora de plástico, né? Ficava dentro da piscininha pra poder aguentar o calor. Então, eu acordava e ó... Delícia! Vou voltar pro forno. Bom, gente, mas com calor, quando chegava a noite, como que a gente ia ficar molhado, como que a gente ia dormir de biquíni, né? Então aí a gente colocava o pijaminha e tal, né? Colocava o ventilador na janela, mas aquele vento quente. As paredes eram quentes, as camas, o colchão ficava quente, tudo quente. Vontade de botar gelo no colchão. Aí a gente teve uma brilhante ideia. A gente esvaziou a piscina à noite, né? E aí a gente colocou a piscininha lá fora, numa área, tinha uma área pequenininha. Peppa ainda não estava na família. Aí a gente colocava a piscininha lá fora, olha a ideia. Nós ficamos uns dias fazendo isso. Vou fazer a simulação aqui pra vocês verem. A gente colocava a piscininha lá fora, numa área que não tinha telhado, não tinha nada, assim. Era uma área terceiro andar, não tinha perigo nenhum, né? De ninguém ver, de não entrar ninguém. A gente botava a piscina lá, travesseiro, forrava direitinho com colchas, né? Pra ficar fofinho. E a gente dormia lá. Eu, Gúdio, Stephanie e Lipe dentro da piscina vazia, mas ao ar livre, que era onde estava mais fresquinho. A gente colocava a televisãozinha, que era a nossa televisão pequenininha. A gente colocava a televisão lá fora e ficava vendo televisão até tarde, ali na piscina, e a gente dormia ali mesmo. Muitas noites a gente dormiu ali. Quando a gente entrava em casa, era aquele calorão. Lá fora era até que era fresquinho. Sabe que até na madrugada, assim, 3 horas da manhã, 4, a gente entrava, porque tava até friozinho, friozinho bom, né? Eu achava, ficava com medo de sereno, assim. Era uma delícia. Bom, gente, então assim que eu fazia, eu pegava a piscina vazia, colocava bastante almofada, forrava direitinho e chamava a galera pra ir dormir aqui. Vem, Luiz Felipe! Vem, Gúdio! Vem, Stephanie! Vamos dormir!
Aqui fora está bem mais fresquinho. Aqui fora está um pouco mais fresquinho. Bem mais não, está um pouco mais fresquinho. Tá bom. Aí a gente lá dormia algumas noites aqui na piscina lá de fora, ao ar livre, muito bom. Mas teve uma noite que quem apareceu? Baratas! Baratas voadoras! Baratas voadoras atacando a gente! Vem correndo! Vem, Ruth! Vem, Stephanie! Vem, Luiz Felipe! Vamos sair daqui! Sai, Pepo! O Pepo veio salvar a gente das baratas! Ô, Pepo, é uma simulação! Eu tô brincando! Eu tô gravando! Então, gente, a gente não ficou mais dormindo lá fora de jeito nenhum por causa dessas baratas, né? Gente, eu tenho pavor de barata, hein? Pavor de barata, gente. Barata voadora, que era barata que parecia um Boeing 737 passando assim, por cima da gente. Aquele baratão e a gente correndo, nunca mais a gente dormiu lá fora. Eu falei, eu não vou dormir mais lá fora, de jeito nenhum, porque a barata, vem uma barata voadora, o terceiro andar que eu morava, e vinha barata não sei da onde, assim, lá fora. Então, o que que aconteceu? Nossa frescurinha lá de fora acabou ali. A gente teve que partir pra outra ideia, olha a outra ideia aí. E aí, gente, a gente teve essa ideia de deitar no chão da sala, porque era mais fresquinho, a cama tava pegando fogo. Então a gente falou assim, ah, vamos lá dormir na sala. Então a gente forrava o chão da sala pra dormir. Mas às vezes, o Stephanie, Luiz Felipe, Gúdio, eu, a gente ficava muito agoniada, né? A gente ficava assim, nossa, mas que calor. Ai, ele tava aqui. Ai, o chão tá quente. Pera aí. Tivemos uma outra ideia. Gente, não é brincadeira, não é mentira. Eu tô fazendo essa simulação, mas isso aconteceu e é real. Teve uma noite que tava tão quente, a gente tava na sala, com o ventilador na janela, um calor danado, a gente não ia lá pra fora por causa das baratas voadoras. Aí a gente fez o quê? Eu fui lá na geladeira, peguei um montão de gelo e joguei no chão. Não tô brincando, não. Joguei no chão. E depois eu cobri. E aí, a gente tentou dormir com esse gelinho aqui embaixo, né? Aqui eu joguei só um pouquinho, mas lá eu joguei bastante gelo. E aí foi refrescando, molhando mais, a gente dormiu melhor. Gente, não é mentira. É verdade, super verdade. A gente ficou em pânico. Então, essa época foi muito calor e era até muito divertido. Muitas vezes a gente acordava no meio da noite, assim, tomava banho e nem se secava. Ia dormir molhada, com ventiladorzinho, né? Ah, mas muitas vezes eu ficava também com dor de garganta por causa dessa bobeira. Então, não façam isso na sua casa, pelo amor de Deus. Eu tô fazendo aqui uma simulação, uma brincadeira. Então, gente, isso aí que eu tinha que pra contar pra vocês, que eu fico lembrando da nossa casa. É claro que depois a gente colocou ar-condicionado, né? O meu cunhado fez o telhado, então a gente ficou bem fresquinha na nossa casa. Mas eu lembro desses episódios que a gente passou lá, é muito engraçado, muito divertido. E eu agradeço muito a vocês que ficaram até aqui comigo. Se inscreve no canal, deixa seu like de carinho, tá bom? Muito obrigada. Comenta aí embaixo como é que você, quais as ideias que você tem aí pra você se refrescar nesse calor, né? Um beijo, fica com Deus, tchau!